Bom, vamos falar agora da rainha dos baixinhos, né? Porque Xuxa recebeu uma homenagem em sua terra natal, no Rio Grande do Sul. É, mas não é pra menos, né? A guria já levou mais de 35 milhões de espectadores em seus mais de 16 filmes. E a homenagem, guria, foi trilegal, tia! Xuxa, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver! Oi, galera do Vídeo Show. Eu tô aqui em Gramado, essa terra mágica, pra receber um prêmio muito importante. Kikito. Kikito de ouro. O sabor de receber um prêmio como Kikito aqui em Gramado tem sabor de chocolate caseiro, tem sabor de café colonial, tem cheiro de pinheiros, tem cheiro de terra molhada, tem cheiro da minha infância. O Festival de Cinema de Gramado tem a satisfação de chamar nossa grande homenageada da noite, Xuxa Meneghel. Fico muito feliz em nome do meu público, em nome dessa simplicidade que eu carrego, graças a Deus, dentro do meu coração ainda. E digo do fundo do meu coração, não me arrependo nem um pouco de dizer que eu sou loura, povo e vencedora. Obrigada em nome mais uma vez do meu público, tá? Esse presente, esse prêmio, esse Kikito é das crianças. É